Espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Mas é claro que não, princesa. Neste sábado, no Globo Ciência. A magia, a ciência, a ilusão e a verdade do espelho. Vamos fazer um caleidoscópio. Preste atenção no material que vamos usar. 3 espelhos, um tubo de papelão, papéis e contas coloridas. Assista neste sábado, 7h50 da manhã, Globo Ciência, um programa da Fundação Roberto Marinho.